Ele reclamou seu título de primeiro e único Thor. Opa, falei cedo demais. Já faz o quê? 3, 4 anos? 8 anos, 7 meses e 6 dias, mais ou menos. Foi muito impressionante o que você fez. Esse foi meu primeiro vilão. Nunca vai esquecer do seu primeiro. Ele reclamou seu título de primeiro e único Thor. Opa, falei cedo demais. Já faz o quê? 3, 4 anos? 8 anos, 7 meses e 6 dias, mais ou menos. Foi muito impressionante o que você fez. Esse foi meu primeiro vilão. Nunca vai esquecer do seu primeiro.